Mi Fá. Vai lá. Mi Fá, tá? Agora. Mi Fá, Mi Fá. Pô, eu tô rouco, cara. Pera aí, deixa eu filmar ele também. Pera aí, eu vou filmar ele. Eita, câmera pesada na pega. Meu irmão, ó, bota aqui no relógio, velho. Isso é a hora que tá gravando. 4 horas da manhã, bicho. Vai, vamos terminar. Meu irmão, vamos embora, velho.